Vocês vejam que Deus coloca diante de nós a possibilidade de escolhermos, como está em Eclesiástico 15, em Deuteronômio 11, em Deuteronômio 30. Diante de Deus eu ponho a vida e eu ponho a morte. Escolha. O ser humano é livre para fazer essa escolha. Hoje nós temos duas propostas de escolha. A primeira é do Evangelho. Do Evangelho nós temos o itinerário de Herodes. Herodes era poderoso, Herodes era rei, Herodes era rico, Herodes era forte, externamente falando. Mas por quê? Não curou o seu coração. Herodias e sua esposa podia ser muito forte, podia ser rica, podia ser uma mulher que estava com a vida ganha, mas não conseguiu curar o seu coração. E por isso, fortes se fizeram fracos. Salomé, essa menina, podia acertar a sua vida, podia pedir a metade do reino de Herodes. Linda, dançarina maravilhosa, um corpo perfeito, mas porque tinha uma dependência à pessoa da sua mãe, defendendo a sua mãe no erro, puseram tudo a perder. E acharam que venceram porque foram lá e mandaram cortar a cabeça de João Batista. Na verdade, o Evangelho mostra três pessoas que perderam a cabeça: o Herodes, a mulher dele e a filha dela. João não. João é o precursor de Jesus até na morte. Ele não foi precursor de Jesus só porque nasceu antes. Ele não foi precursor de Jesus porque apontou: eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Ele foi também o precursor de Jesus porque teve a coragem de morrer a mesma morte que o Senhor morreu, porque sabia muito bem que quando se morre, a morte do Senhor não morre, vive-se e vive-se para sempre.